So an ideal workplace, you would have, you know, a senior manager expressing support for their LGBTI employees. As empresas abrirem a cabeça e abrirem os olhos para dar espaço para a gente, é importante para eles e importante para a gente, porque a gente precisa estar inserido no mercado de trabalho, a gente tem nossa vida para gerenciar, a gente tem conta para pagar, a gente tem que resistir, a gente precisa de dinheiro, a gente precisa de emprego. You know, giving LGBTI people a chance to reach their potential in the private sector is a pretty hard task to accomplish. If you look at the entire world, I think that there is maybe, you know, in the Fortune 500 companies, there's maybe one or two CEOs that are openly gay. And if you look at the board of those companies, you will find very few people that are openly LGBTI. Estereótipo que a trans tem que ser prostituta, tem que ser cabeleireira, ou tem que estar no meio, sempre na área da limpeza, sempre escondida, sempre atrás, nunca à frente. Nosso trabalho no transmissão é o trabalho que muita gente de várias empresas teriam que fazer. O poder público tem feito a sua parte. Nós estamos promovendo vários programas de inclusão, conscientizando a população LGBTI sobre os seus direitos, promovendo programas, por exemplo, para a inclusão do nome social nos documentos. Mas não é só isso que nós precisamos. Nós precisamos que, depois da qualificação que esta população recebe e da garantia dos seus direitos, haja um processo de inclusão. Eu acho muito interessante desse tema é que a gente tem a parte da responsabilidade. Então, as empresas, como cidadão, ela tem que, então, entender como trabalhar com o público LGBTI, internalizar esse público no seu dia a dia, nas suas tarefas e ações, e tem o outro lado, a oportunidade. LGBTI people do not have the same opportunities than the rest of the population, which is particularly true for the most marginalized, like trans people. It's a human rights agenda, which by definition is a universal agenda.